E aí, família, só lembrando que esse vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo para quem quer ficar por dentro de tudo que acontece no mercado da bola, de tudo que acontece com o Palmeiras, transações e jogadores, tudo, gente, todas as informações, tá bom? Então baixem agora mesmo, o link está aqui embaixo na descrição, tem para Android e para iOS, beleza? Então é só baixar. Agora solta a vinheta e vamos para as notícias do Palmeiras de hoje. Se inscreva no canal se você não é inscrito, ative o sininho da notificação também para não perder nenhum vídeo e deixe like, muito, muito like, que é muito importante para dar relevância aí para o vídeo chegar para mais palmeirenses, tá bom? Então vamos ajudar o canal aí com bastante like. E vamos aí para as notícias do Palmeiras de hoje, né, gente? Ontem eu não gravei vídeo, eu estava um pouco com raiva, tá, do Palmeiras. É, eu até falei assim, vocês vão me perguntar sobre isso, né, que eu acabei nem gravando vídeo, então nem falei sobre o jogo do Flamengo. Eu nem assisti, gente, eu nem assisti, tá? Porque eu já sabia que eu ia passar raiva e eu falei, é certeza que o Flamengo passa do Grêmio. Já era pro Flamengo ter metido uma goleada no Grêmio aí desde o primeiro jogo, né? Aí na hora que eu acordei, né, que eu vi o resultado de 5 de 5, eu não acreditei. Aí eu fiquei com mais raiva ainda do Palmeiras por não ter tido a mínima decência, não ter conseguido, gente, fazer dois gols no Grêmio. E o Flamengo foi lá e enfiou cinco gols, né? Então você fica triste porque você vê que o ano realmente do Palmeiras foi jogado no lixo, que não teve planejamento nenhum no começo do ano. E o meu medo é que aconteça a mesma coisa agora no ano que vem. Lógico, estamos especulando aí vários jogadores, né? E vai ter muitas especulações, mas eu quero saber o que vai ser real mesmo, né? Jogadores que realmente vão vir pro Palmeiras. Mas é o que eu falo, gente. Palmeiras tá aí há 3, 4 anos consecutivos já disputando a Libertadores e não conseguiu chegar nenhuma vez na final. É lógico, todo mundo quer ganhar brasileiro. É lindo falar para todo mundo que quem tem mais tem 10. É maravilhoso, gente. Mas vamos ser sinceros. Você, torcedor, você não queria uma Libertadores? Porque o meu sonho, se me perguntar, você prefere esse ano aqui, ó, Libertadores ou brasileiro? Eu vou falar que eu prefiro os dois, lógico. Mas lógico, se for realmente para ficar com um campeonato, eu quero a Libertadores, gente. Eu acho que é o sonho aí de 90% da torcida do Palmeiras. E é para isso. Na verdade, sempre foi o sonho da diretoria também. É pra isso que a diretoria investe e fica falando, nós estamos brigando por coisas grandes, né, senhor Maurício Gagliotti? E disputando todos esses anos, a gente não conseguiu ainda chegar numa final. E o Flamengo aí, no primeiro ano que o Flamengo investiu, né, perfeitamente, pontualmente, jogadores de níveis muito bons, né, buscou realmente o que precisava no mercado, está aí. Vai disputar a final agora da Libertadores e tem grandes chances de levar, né? Por mais que o River é um time muito forte, muito cascudo, né? Mas tem chances, é um jogo só, né? Eu ainda vejo gente que defende o senhor Alexandre Matos, né? Que contratou a baciada, que não buscou o que deveria ter buscado no mercado e que nós pegamos o ano de 2019 e jogamos no lixo, né? E assim, gente, não estou babando ovo, tá? De outro time, não. Para mim, o que interessa aqui é o Palmeiras, mas a gente tem que comparar, a gente tem que ser justo. Ainda mais eu aqui, né? Que falo de futebol o tempo todo, né? Que elogio o Palmeiras quando tem que elogiar, então a gente tem que criticar. A gente tem que falar por quê? Porque se o Flamengo está forte esse ano, o ano que vem vai ser muito mais forte. Se todos os times quiserem competir a nível do Flamengo, vai ter que brigar muito aí no mercado, viu? Vai ter que trazer muitos jogadores aí de níveis bons, assim foi o que eu falei no vídeo passado aqui. Eu vou até deixar no card para quem não assistiu no último vídeo aqui, né? Falando sobre o que o Palmeiras deveria pensar grande. Então vamos aí, né? Já enrolei demais. Falar das notícias do Palmeiras de hoje. A notícia que saiu é que o Palmeiras está fechando, né? Já está quase certo. Com o Ivan, gente, o goleiro da Ponte Preta aí, né? Um goleiro muito jovem. O Palmeiras vai fechar aí para 2020. É um goleiro bom. Tá, é muito bom mesmo. Ele é um ótimo pegador de pênalti, é um jovem promissor, mas é um goleiro que vai chegar para ser terceira opção. O Jailson está de saída, tá? Não vai renovar contrato com ele. O Praz já renovou mais um ano de contrato, então ele chega
pro banco do Palmeiras para ser terceira opção, não vai ser reserva do Everton, tá? E o valor que vão pagar nele, parece que é o que ele vale no mercado, são 18 milhões mais troca de jogadores. Vocês vão falar para mim: "Ah, é um jogador novo, Cássia, tem tudo para dar certo no Palmeiras. O Palmeiras vai fazer um contrato de 5 anos, o Palmeiras tá pensando a longo prazo, né? Na verdade, essa é a ideia da diretoria. Sempre pensar a longo prazo. A gente vai sempre pensando daqui 5, 6 anos. Então espera aí, torcedor. Daqui 5, 6 anos a gente ganha uma Libertadores, viu? Porque toda vez que o Gagliotti, Matos faz contratações, eles vêm a público e falam que está pensando a longo prazo. Eu acho que é um valor muito alto para trazer um jovem ainda promissor igual é esse Ivan. Por quê, gente? O Anderson, que era da categoria de base, o nosso goleiro da base, ele não, o Palmeiras não renovou o contrato com ele, era um goleiro muito bom, e cedeu ele pro Atlético Paranaense de graça. O Fusato, gente, foi vendido, e o Palmeiras não ficou com ele. Agora que a gente poderia utilizá-lo agora em 2020. Então, o Palmeiras faz o quê? Palmeiras pega jogador da base, faz dinheiro. Porque, pra mim, na minha opinião, um terceiro goleiro deveria vir da base e não ser contratado de fora, gente. São 18 milhões, não 18 mil reais, 18 milhões. Eu acho muito pra gastar no momento com um goleiro, sendo que nós temos outras prioridades. Eu acho que no momento a gente poderia pegar um garoto ali da base. Palmeiras sempre fez escola aí com goleiros. Então eu acho um absurdo contratar esse jogador por 18 milhões, tá? Por mais que seja bom, por mais que o Palmeiras esteja pensando aí a longo prazo, no momento, na situação que nós estamos, com tantas prioridades, eu não acho que seria uma boa. Eu quero que você, torcedor, deixe a opinião sobre isso, tá bom? É a segunda informação aí que eu acho que a maioria dos torcedores também vão dar pulos de alegria, que eu espero do fundo do coração que isso seja verdade. É uma oferta pro Borja, gente. É aquele mesmo jogador que veio pro Palmeiras por 34, 33 milhões de reais aí, que era, né, para ser estrela no time do Palmeiras, estar metendo muitos gols, né? E hoje tá sendo, acho que, a nossa terceira opção. Foi uma decepção muito grande o Borja. E agora tem essa, parece que vai ter uma proposta para ele até o final do ano. Do Valencia, é um time da Espanha que tá interessado nele. Disseram que já teve essa proposta para ele, mas a diretoria do Palmeiras desmentiu e falou que ainda não tinha chegado nenhuma proposta para ele. Mas parece que eles vão fazer, sim, até o final do ano aí, né, pro Borja ir embora. Não sei se vocês lembram, mas em agosto aí desse ano, o Palmeiras foi obrigado a pagar mais 12 milhões pro time do Nacional, porque estava na cláusula aí, né, que se o Borja não tivesse sido vendido pro exterior, teria que pagar mais 12 milhões para comprar os 30% do Borja, porque quando ele foi comprado por esse valor, foi comprado só 70% do jogador. É uma blameira, né? Fica comprando 30, 40, 50% do jogador, nunca compra por completo. Às vezes o jogador tá aqui no Palmeiras, mas tem porcentagem do jogador em outro clube. É sempre assim que acontece, né? O mundo do futebol é complicado. Enfim, então, o Palmeiras teve um prejuízo muito grande com o Borja. Eu acredito, eu acho muito difícil alguém fazer uma proposta à altura, né, que compense aí o que foi investido no Borja. Eu acho muito difícil. Mas só de vender, gente, vai ter que vender, vai deixar o jogador aqui? Recuperar não tem como mais. Eu acho que o Borja já deu tudo que tinha para dar aqui. Então, se vira essa proposta mesmo, que o Palmeiras logo mande embora, por mais que vai sair no prejuízo, tem que assumir, né, que errou. Então, essa daí é a verdade, né? Vai ter que vender e não tem muito o que fazer. Então, gente, era essas informações do Palmeiras de hoje, tá bom? Eu trago mais informações para vocês aí amanhã, se aparecerem informações, e faço um pós-jogo para vocês depois do jogo domingo aí do Palmeiras, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do canal. Deixe o like aí, se inscrevam no canal. Um beijo, gente. Até a próxima. Deixe a opinião de vocês aqui e avante, Palestra.